DDD 33 99 111 14 43. Por isso que eu gosto de mostrar a mensagem, gosto de sorrir, gosto de brincar. Ah, mas é uma chatice isso. Pois é. Então você aperta o mute aí, não muda de canal não, hein? É. O que o Aguiar falava, ô Felipe? Se mudar de canal, o quê? Vai nascer o quê? Nasce o negócio na ponta do nariz. O Aguiar falava isso aqui. Boa tarde, Nico. Aqui é a Iara com I. É Iara com I. É. Estou de férias na casa da minha mãe em Ipatinga com I. Assisto seu programa todos os dias. Você e seu programa são nota mil. Iara, beijo pra você. Um beijo pra sua... Tá na casa da mamãe, né? Um beijo pra sua mamãe. Iara com I, viu lá? Aqui você deixa. Oi, Nico e pessoal. Boa tarde. Ontem foi aniversário do meu pai, o Sargento Washington. Queria mandar os parabéns pra ele e desejar muita felicidade e muitos anos de vida. Que ele continue sendo esse paizão. Obrigado por tudo, pai. Deus te abençoe hoje e sempre. Com carinho, Brenda e Washington Júnior. Ó, olha o Washington lá. Ó. Amigão meu, rapaz. Da época de estudar no Teotônio Vilela. Era o centroavante Washington. Washington, tamo junto, garoto. O dia desse aqui, eu decretei a reforma dele aqui. Foi pros veteranos, né? Mas foi reconvocado, né? Foi reconvocado. Tá na ativa de novo aí. Washington, beijo no seu coração. Um beijo pra Brenda, pro Washington Júnior, pra toda a família querida dele aí. Tivesse me avisado ontem, né? Eu teria ido ao churrasco. Falou nada, né, Brenda? Fazer o quê? Boa tarde, meu amigo Nico. Gostaria que você mandasse os parabéns pra minha linda princesa que está colhendo mais uma rosa no Jardim da Vida. Ela completa 16 anos hoje. O nome dela é Tayla Cardoso, o Edilson Cardoso. Mas que festança, hein, Nike? Você não foi convidado para fazer a fotografia? Eu não fui convidado para comer nada lá. Nem o Harmonia foi convidado para filmar. Ah, Edilson, você tá todo errado aí, Edilson. Um beijo para ela aí. Olá, amigo Nico. É, rapaz, aí, ó. Tava lendo as mensagens ali. Pratão de comida, hein? Olá, meu amigo, estou assistindo seu jornal e batendo um prato. Graziele, você tem que mandar o prato aqui pro Gabigol avaliar o que é que tem aí, Graziele. Eu que tava segurando o prato? Nem eu, não. Não, que eu tô aqui, que segurando minha mão, ó. Segurando minha mão aqui, falando não sei o que, não sei o que, assim. E o prato aqui, tá com um trem lá que não dá pra ver o que é que tá lá dentro. Manda, Graziele, a foto de cima aí. É, enquadramento outro pro Gabigol avaliar o que é que tem nesse prato aí. Aí, desse jeito aqui, ó. Vamos almoçar, Nico? Vamos! Valentina e Vinícius de Coronel Fabriciano. Até eu chegar aí, Valentina. É. O que o Gabigol falou? Tem feijão sim aqui, o feijão aqui, ó. Feijão, beterraba, um pedaço de carne. Aqui você deixa. Beijo pra Valentina e pro Vinícius lá no... Nosso Deus! Aí, Gabigol, conversador fiado. Falou que não tinha feijão no prato das pessoas aí, ó. Rapaz... Eu fiz uma feijoada ontem. Só que essa feijoada não é lá de casa, não. Quem é que mandou isso aí, hein? Eu vejo. Oi, Nico. Moro em Governador Valadares, no Altinópolis. E me chamo Lara. Essa Lara com L. Outra Iara com I. Nico, bora comer uma feijoada? Misericórdia, eu comi uma ontem. Fiz a feijoada. Deu vontade de trazer pra vocês hoje, mas a vontade passou rapidinho. Você é nota mil? Esse trem é bom, tô até babando aqui, ó. Próxima! Deve ter sobrado um pouquinho lá, se a Juliana não tiver rapado tudo, né? Oi, Nico, boa tarde. Queria mandar um abraço pra minha mãe, Vânia. Ela gosta muito de você e não perde um programa seu. Sou Vitória, do Jardim do Trevo. Vitória! Beijo pra você, pra sua mamãe, dona Vânia. Oi, Nico, sou a Maria José e moro em Caratinga. Manda um abraço pra todos nós de Caratinga. Maria José, vou mandar um balanço pra Caratinga lá. Balança, Caratinga! Dá tempo aqui, meu diretor? Hã? Dá tempo mais um? Ele falou, dá não. Estourei, né, diretor? É.